Oi, gente! Trouxe mais um react pra vocês. E aqui teremos dois lançamentos, né? O primeiro foi o filme aí do Deadpool e Wolverine. Já assistiram? Se assistiram, falem aqui. Me digam a opinião de vocês, se foi bom, se não foi. Acabei pegando um spoiler aí do resumo que eu vi antes da hora, né? E o Wolverine morre. Então, assim, esperava uma música triste dos 7 minutos, né? Por conta desse acontecimento. Porém, foi spoiler, não tenho certeza. Mas pelo título, eu acho que não vai ser uma música triste. O título é Balas e Garras, Deadpool e Wolverine. Esse vai ser o segundo lançamento lá do canal de 7 minutos, que vai ser uma música dos dois personagens. Tô bem ansiosa pra ouvir essa música, então sem mais enrolação, vamos pro react. Play. Você não vai pular no rolê, mano? Vai eu, Gabriel, o Lucas, só falta você. 7 minutos a turnê. O Brasil nos espera. Link na descrição. Olha, eu espero que o Gabriel Rodrigues faça Deadpool, porque as duas músicas que tem no canal de 7 minutos ele que faz, né? Então ficaria bem legal. Ah, que fofo esse colar. Acha as linhas e faz um pedido. Sério que chamou de gol escondido. Tem 10 quilos de pó que eu deixei escondido. A vibezinha bem animada. Eu tô avisando que eu tô armado. Isso não é o meu. Você achou que eu tava acabado? Mano, eu voltei regenerado. Eita, da Marvel. Só de pensar, eu fico todo molhado. Eu adorei essas vozes de fundo. Pra completar. Que isso? Não esperava isso. Eu achando que o Wolverine passava uma personalidade mais fria, mais contida. Muito bom esse refrão. Wolverine tá triste. Deve ser muito engraçado. Que isso? Ele tá cansado de ser um super-herói? Sério? Muito bom essa edição. É muito engraçado. O Deadpool todo brincalhão e o Wolverine todo sério. Ó, os três cantaram. É incrível essa música. Edição estilo em quadrinhos, né? Ficou muito bom. Só preciso dizer que essa música não vai mais sair da minha cabeça, principalmente esse refrão. Ficou muito incrível, uma vibe bem diferenciada. Eu não esperava que eles iam mandar uma música assim, bem mais animada. Mas, assim, combina bastante com o Deadpool, né? Porque ele é bem assim, bem brincalhão, divertido. Já o Wolverine eu não conheço, eu nunca vi nenhum filme dele. Mas eu imagino que ele seja mais sério, mais na dele. Desse jeito aqui, que foi mostrado.
mostrado no vídeo. Então, tipo assim, pegando eles dois, que têm a personalidade completamente diferente uma da outra, seria muito legal. O sendo um herói meio atrapalhado, querendo mais diversão. E o Wolverine, parece que ele tá meio cansado, né, dessa questão de ser super-herói, e aí se juntou com o Deadpool pra, tipo, se aventurar. Não sei, mas foi isso que eles passaram nessa música aqui. Tô bem mais ansiosa agora pra ver esse filme, ficou incrível essa edição. Deixa seu like se vocês gostaram desse react. Se inscreve no canal se não é inscrito. Eu vou ficando por aqui. Tchau! Então faz assim, pensa pra mim. Não pega nada. Eu e meu maninho, fazemos assim. É só bala zigar. Então faz assim, pensa pra mim. Não pega nada.